tarde, uma boa noite para você que está aí no outro lado do mundo. A paz do Senhor Jesus Cristo. Sabe que diz que é uma realidade, né? Que uma árvore, ela tem vários galhos. Tem galhos para todos os lados. E nem todos os galhos são iguais. Um é diferente do outro. Mas uma árvore, mesmo tendo vários galhos, a raiz é a mesma. Bem assim, são aqueles que são chamados filhos de Deus e assim se alegram por si. Porque, mesmo que seja diferente um do outro, nossa raiz é a mesma, o nosso Deus é o mesmo. Nós temos que crer cada dia que passa mais e mais no Senhor Jesus Cristo. Independente das intempéries que temos aqui no mundo, nós temos que crer no nosso Deus. Porque Ele é misericordioso. Ele não esquece de nós. Ele está conosco todo momento, nos guardando e nos protegendo com suas fortes e potentes mãos. Agora já começa a escurecer, mas saiba que o Senhor jamais desampara aquele que crê. E jamais o Senhor deixou de cumprir as suas promessas. Ele está todo momento cuidando da sua vida, da sua família, de você. Ele tem sido conforto na hora da dor. Ele tem sido alegria na hora da tristeza. Ele tem sido a paz na hora da tormenta. Ele tem sido a bonança na hora que a tempestade veio te atormentar. Porque todo aquele que crê, nenhuma tempestade abate. Porque o Senhor está zelando por ti. O Senhor é contigo, Ele cuida de ti, meu querido. O Senhor jamais desampara os seus. Todo aquele que crê e deposita sua confiança em Deus, recebe vitória. Todo aquele que crê e confia em Deus, prospera. Todo aquele
que ora, que agradece, que busca ao Senhor, recebe a vitória. E a palavra do Senhor jamais voltará vazia. Jamais, jamais. Porque o Senhor está te guardando, meu querido. Está vendo esta rocha, essas pedras? Jesus é a nossa rocha. Ele é a nossa fortaleza, que nos protege no dia a dia. Que Deus te abençoe e te guarde imensamente. Confie em Deus. A fase difícil já está acabando. Dias melhores virão. O Senhor é contigo. Creia somente. O Senhor é contigo, meu irmão. Ele jamais te desamparou. Pode continuar sorrindo. Pode continuar glorificando. Não importa o lugar que você esteja. Mesmo que você não esteja num lugar como este, você falará com Deus da mesma forma que eu estou falando. Só vim aqui porque eu gosto de contemplar e agradecer a Deus pela sua criação. Deus te abençoe e te guarde. No nome de Jesus, tenha um dia abençoado, cheio de prosperidade. Que a alegria e paz reine no teu coração e de toda a tua família. E que tudo que Deus fez na tua vida seja guardado pelo Senhor e protegido, para que nada de mal neste mundo venha atrapalhar as tuas bênçãos. Em nome de Jesus eu te abençoo. Amém e amém. Se você sentir no seu coração, se inscreva aí neste canal para você estar recebendo estas lindas mensagens, estas paisagens e a palavra de Deus em prol da sua vida. Que Deus te abençoe e te guarde. Que seu dia seja cheio de bênçãos do Senhor Jesus Cristo em toda a sua vida e da sua família.